responsáveis pelo lançamento do Escort 97 reuniram nas proximidades de Tatuí pessoas de várias áreas diferentes da companhia e também de fornecedores. O objetivo era apresentar o novo Escort a todos e recolher as impressões dos participantes na comparação com os concorrentes. O tempo estava ruim, mas mesmo assim, todos puderam fazer um test drive completo, um circuito de 50 km que misturava trechos urbanos e de rodovia. 9 carros foram colocados à disposição do grupo. Os 3 novos modelos do Escort 97, a Station Wagon, o 4 portas e 5 portas, um Escort modelo atual, um Astra e um Cadete da GM, um Gol e uma Paraty da Volkswagen. O grupo se revezava na direção dos carros durante o percurso, e no intervalo entre as baterias, dava notas de 1 a 10 a todos os itens de avaliação. Conforto, dirigibilidade, estilo, performance, tudo enfim foi avaliado. Silêncio, aqui, dentro do carro é incrível, em comparação com os outros carros que aqui ficaram. O controle geral de ignição e injeção permite que o motor sempre se encontre na melhor condição para responder à aceleração. É um carro completamente diferente do Escort anterior. Ele surpreende pela diferença. Foi realmente uma rara oportunidade de testar toda a linha Escort 97 junto a seus principais concorrentes. E para tirar ainda mais proveito desse test drive, todos se reuniram após a realização do teste para um debriefing, uma reunião na qual todos deram suas opiniões para o marketing e a engenharia da Ford. Vamos saber agora as observações de alguns dos participantes deste test drive do Escort 97. Evidente que você trabalhou no carro, todos nós trabalhamos no carro 2 anos, então você tem sempre a tendência de achar que o seu projeto é melhor. Mas, sendo imparcial, digamos, se a gente puder ser, e a gente tem que ser como profissional, alguns parâmetros, nós temos certeza que estamos acima dos competidores. Por uma razão simples, você tem o competidor, você parte do competidor para desenhar um carro melhor. Então, é evidente que você vai ter um produto melhor em função da sua referência, que foi aquele competidor, você melhorou a referência. Você tem um carro melhor que a referência. É sempre esse o objetivo. A imprensa vai receber o carro muito bem, como nós recebemos aqui. Eu acho que ao entrar no Escort, nós entramos em uma nova dimensão de automóvel. Aquela mesma dimensão que nós entramos no Fiesta. E tem mais. Ao entrar no Escort, dar o motor de partida e sair com ele, nós vamos ver quanto nós estamos na frente dos nossos concorrentes. Inclusive alguns importados, como o Astra, por exemplo, e o Golf. Primeiro, todo mundo que vai trabalhar com o carro tem que conhecer o carro, ter um paixão com o carro, conhecer todas as coisas, a parte do carro. E isso, um dia como isso, dá essa oportunidade, é muito importante para todo mundo. Segunda coisa é de ter mais input de todo mundo, porque nós temos sempre um grupo de pessoas de manufacturing que trabalham com o carro. E nós podemos também representar o consumidor aqui. E nós podemos ver o que são os pontos fortes para o consumidor, os pontos um pouco fracos, e nós podemos trabalhar com isso. Então, por isso, 2 ou 3 anos é muito importante. Hoje foi uma boa oportunidade porque os concorrentes mais significativos estavam presentes. Eu já havia participado de outros testes, mas não como esse, com toda a competição junto com o nosso carro. Foi muito válido e eu acho que vai ajudar bastante a gente. Eu acho que isso aqui é mais uma parte de um programa de treinamento que nós institutos já iniciamos algum tempo atrás. Começamos a já preparar o manual e hoje estamos aqui com nossos instrutores para fazer uma avaliação dinâmica do produto e verificar realmente as qualidades dele quando comparado com outros produtos. A única forma de você conseguir vender um produto é conhecer o produto e acreditar nesse produto. Eu entendo mais do que a concorrência, ele deve ser comparado com o novo Extra com o anterior. E aí uma comparação com que o novo ganha de goleada. Não apenas pelo fato de ter um novo motor, muito melhor, muito mais moderno, um novo câmbio, uma nova transmissão, mas porque todo o carro em si foi realmente modificado, renovado, e eu acho que do velho
ele só tem um nome famoso, um nome que na Europa vem há muitos anos, e que ganha agora uma roupagem realmente brilhante.